A liminar do ministro Gilmar Mendes ampliou a polêmica entre os senadores. A decisão suspendeu a votação do projeto de lei que impede parlamentares de levar o tempo de propaganda política e recursos do fundo partidário ao mudar de legenda. O Supremo interferir para impedir o Congresso Nacional de discutir uma matéria sem saber se ela vai ser aprovada ou não, se ela vai ser rejeitada ou não, é um absurdo total. Acho que a decisão do ministro foi adequada, foi pertinente, veio num bom momento, impedindo que o Congresso Nacional pudesse avançar e cometer uma violência contra a democracia brasileira. Na liminar, Gilmar Mendes criticou a extrema velocidade na tramitação da proposta no Congresso. Também alegou que o projeto é uma tentativa casuística de alterar as regras para a criação de partidos, o que prejudica as minorias políticas e a democracia. Essa tese deveria prevalecer sem estabelecer um peso e duas medidas. Foi bom para o PSD, mas não pode ser bom para outros partidos. Foi bom porque atendia o interesse do governo, agora não presta mais porque não atende os interesses do governo. Isso não é verdade. Primeiro porque esse projeto existe desde 2011. E, na verdade, o que nós estamos querendo é moralizar a política aqui no Brasil. Nós temos agora um verdadeiro leilão de parlamentares, leilão de partidos, o que faz com que nós tenhamos uma mercantilização da eleição que é inaceitável. A decisão do ministro Gilmar Mendes foi divulgada na noite de ontem, logo após o Senado derrubar o pedido de urgência para a votação do projeto por falta de quórum. A liminar responde ao mandado de segurança do senador Rodrigo Hollenberg, que pede o arquivamento do projeto de lei. Nós preservamos a igualdade de direitos entre os partidos e não teremos partidos de primeira qualidade e de segunda qualidade, nem parlamentares de primeira qualidade e de segunda qualidade. É uma vitória da democracia brasileira dada pelo Supremo Tribunal Federal. Marina Silva, que tenta criar o partido da Rede Solidária, comemorou a liminar. Com certeza o Supremo tomou a decisão correta para evitar esse casuísmo e agora, não é, tudo ficará suspenso até que o Supremo possa avaliar no mérito da questão pelo pleno do Supremo. Acho que a decisão é bem fundada, a petição do senador Hollenberg tem todo o fundamento, né, e eu acho que o Supremo vai confirmar. Se for o caso, o Senado pode agregar informações que possam melhorar a condição de votação do processo. Esse é um ponto que a área jurídica do Senado...